Tchau, tchau. Que boneca é essa? Eu nunca vi aqui em casa essa boneca. Quem será que trouxe pra cá essa boneca, gente? Mas essa boneca veio pra cá assim do nada. Eu nunca vi. Será que trouxeram ela pra Valentina? Será que trouxeram mesmo pra Valentina? Mas ela tá dormindo. Ai, que barulho foi esse? Meu Deus! Como assim? A boneca que tava aqui era pequenininha. Agora tá grande. Tá quase do meu tamanho. Meu Deus, o que foi isso, gente? Será que tem algum mágico aqui brincando comigo? Hã? Será que ela tá... Como você tá fazendo careta? Essa boneca... Gente, ela tá mudando de posição. Será que ela fala também? Dá joinha pra valer! Dá joinha pra valer! Ela fala igual a Valentina! Hã? Ela fala outras coisas? Você fala outras coisas também? Fala! Tchau, tchau! Hã? Tchau, tchau, tchau! Ela disse tchau, tchau! Tchau! Deixa eu só apertar aqui. Nada. Será que apertando aqui ela faz alguma coisa no narizinho dela? Ela chora! Ai, meu Deus do céu! Mas ela tá chorando, ela é linda! Será que eu apertar aqui ela faz alguma coisa no queixinho? Tô com fome, mamãe! E ela fecha os olhinhos também! Diz que tá com fome! Ai, eu adorei essa boneca! Eu quero ela pra sempre! É melhor do que aquela pequenininha que nem tava falando nada, né? Só assim, né? Paradinha assim, não faz nada, não tem graça, né? Oh, ai! Tchau, tchau, de novo! Ah, não! A minha boneca grande, que falava, que chorava, que pedia comidinha, piscava o olhinho, voltou a ser pequenininha de novo! Eu preferia aquela. Quem será que tá brincando comigo desse jeito? Eu vou descobrir, viu? Mas eu quero a outra boneca. Eu não quero essa. A Valentina vai amar aquela boneca grande. Tchá, de novo? Então... Você voltou! Ixi, agora ela tá dançando! É! Vamos dançar! Essa boneca é animada, gente! Por isso que eu gosto muito, muito, muito mais dessa! Ai, como ela é legal! Ei! Hã? Como assim? Vocês viram alguma coisa? Acho que alguma coisa bateu em mim! Será que ela sabe quem tá fazendo essas brincadeiras, hein? Vou apertar alguma coisa, ver se ela consegue falar alguma coisa. Porque eu tenho que descobrir quem tá brincando comigo desse jeito. Fala, bonequinha. Tchau, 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 tchau. Fala. Tchau, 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 tchau. Quem tá salvando você? Tchau, tchau, tchau. Só precisa brincar essa boneca. E não sei quem tá me trolando. Só pode ter alguém aqui. Mas eu não consigo ver. Vocês estão vendo alguma coisa? Ó. Não tem ninguém aqui. Nem desse lado. E nem... Hã? Você tava falando com alguém? Você tava falando com alguém. Ela tá rindo. Você tá viva. Ela chorava quando apertava aqui no nariz, não era? Essa boneca parece que tem vontade própria. Dá joinha pra valer. Joinha pra valer! Nossa! Ai, que lindinha! Ela dormiu! Ai, ela parece uma princesinha! Ela é muito linda, essa... Nossa! Ela tava dormindo, agora ela tá... Como assim? Bonequinha! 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 É não! Não! É você que trouxe!
essa boneca pra cá, mas agora ela é minha. Vai embora. Ela é minha. Não, não. Minha. Ela é minha. Você não vai pegar a boneca. Uau, ela é muito linda! É a boneca Valentina! Valentina Doll! Olha só, que linda! Ai, ela é muito... Será que ela fala? Deixa eu ver o que ela faz. Dá joinha pra valer! Dá joinha pra valer! Que legal! Ela fala! Meu Deus, mas quem será que mandou essa boneca pra mim? Ela mexeu! Eu tô com medo! Será que eu liguei algum botão? Ai, ela mexeu de novo! Será que ela é boneca de verdade? Ou alguém tá me trolando? Ai, ela tem vontade própria! Valentina? Boneca Valentina, você é boneca de verdade? Sim. Ela disse sim? Quer saber? Eu vou tirar logo ela dessa caixa, hein? Uau! Ela é ainda mais linda fora da caixa! Olha que narizinho! Parece de verdade! Eu acho que eu vou sentar ela no sofá, hein? Vem cá, bonequinha! Ai, ela é pesada! Ai, meu Deus, ela parece uma boneca... Bebê Reborn, né? Que tem o peso original, não é isso, gente? Hã? Como assim ela falando? Eu vi, vocês viram isso? Eu tô ficando maluca! Ela mudou de pose, gente! Vocês viram, não foi? Eu tô certeza que ela tava assim... Aí agora ela vem assim e agora ela tá com a mão na cintura. Não, eu tô com medo dessa boneca. Tô com medo dessa boneca. Ela tá olhando pra mim. Hã? Boneca? Você é uma boneca de verdade ou é uma boneca de trollagem? Deixa eu ver essa boneca. Ela é tão perfeitinha. Tem um botãozinho bem aqui. Será que ela anda? Eu acho que eu vou dar corda. Ah, ela tá andando. Eu não acredito. Ai, ela tá dando a voltinha. Você tá aqui, vem, bonequinha. Amiga, bonequinha. Você tá aqui, bonequinha. Ai, bonequinha, eu tô aqui, bonequinha. Senta aqui. Ai, acabou a corda. Eu acho que acabou a corda. Bonequinha. Senta. Agora eu vou apertar outro botão. Será que ela faz mais alguma coisa, pessoal? Hã? Vamos ver. Quero comida, mamãe. Ela quer comida. De verdade, comida? De novo, deixa eu ver se ela quer comida. Quero comida, mamãe. Bom, já que ela tá com fominha e quer comidinha, eu vou fazer comidinha pra ela, né? Mas a comidinha tem que ser de brinquedo, né? Porque ela é de brinquedo, então ela come comida de brinquedo. Então bota de brinquedo.
banana, eu adoro banana, tô com a fominha. Yummy! Eu vou comer essa bananinha antes da comidinha pra ela. Ela tá com a língua pra fora? Ela mudou de posição de novo sozinha! Vou tirar essa banana aqui, vou comer, não, vou fazer logo a comidinha dela, né? Porque, né, vai que ela tá com muita fome, né? Tá com muita fome, está se mexendo. Vou fazer a comidinha dela, vou fazer ovo. Olha o ovo, gente, ovo. Fazer, você quer o comer? Então com ovo, né? Porque o ovo é bom, tem que ser comida saudável, né? Tomate, tem que ter milho. Yummy. Tem que ter o que mais? Ervilha. Será que ela gosta de ovo? Será que ela gosta de ovo? Acho que ela gosta. Tudo bem com você? Tá com a mãozinha pra trás? Ela tá com a mãozinha pra trás, né? Ah, mas tudo bem. Ela sempre fica mudando de posição, meio. Vou dar uma comidinha pra ela. Tá, ovo, ela comeu ovo. Ai, com ovo, ovo. Tomate. Olha só, tomate, milho, cenoura, tudo muito saudável pra ela crescer forte. Crescer não, né? Que ela é boneca. Ela não cresce, né? Verdade. Vou pegar a colher pra misturar tudo. Vai virar uma sopa. Que delícia essa sopinha. Vai ficar muito gostosa. Tenho certeza que ela vai tomar tudinho. Ai, acabei. Ela disse alguma coisa? Acabei? Eu ouvi alguém falando acabei. Mas eu acabei também, né? Foi, eu acho que era eu que tava falando no pensamento. Eu acabei. A sopinha dela tá pronta. Que lindo. Acho que ela vai comer tudo. Pãozinho, né? Vai melar assim na sopa. Comer porque é bom, sopinha com pão assim, ó. Ela comeu pãozinho com sopa? Minha banana. Quem foi que comeu a banana? Eu deixei aqui a minha banana. Ela é boneca. Ela não come banana. Ela não é boneca. Vocês viram ela se mexendo? Hã? Hã? Tem miolo até aqui atrás, gente. Será que essa boneca ela é de verdade, de verdade, verdadeira? Será que ela vai me responder se eu perguntar se ela comeu a banana? Eu vou perguntar, hein? Quem foi que comeu a banana? A Nina. Hã? A Nina? A Nina? A Nina! Foi você! Ai, meu Deus, eu tava na sopa. Foi você, Nina, que comeu essa banana. Foi você. Foi você que comeu essa banana. Foi, Nina? Você tem certeza que foi você? É, mas você pode ser da Nina mesmo, né? Porque só tem eu e a boneca. Isso mesmo. Eu sou a boneca. Hã? É, isso mesmo, ela é a boneca. Ela é a boneca. A boneca não come de verdade. Come comidinha de brincadeira. A Nina comeu a banana. A Nina é uma sapeca. Foi a Nina. Foi a Nina. Com certeza foi a Nina. Mas a Nina tirou a casca assim, né? Bem direitinho, né? Como assim, Asmin? A boneca dormiu. Ah, a boneca dormiu. Eu já ia dar a sopinha a ela. Eu vou acordá-la e ela vai tomar a sopinha. Acorda, bonequinha. Vamos tomar sopinha. Eu não quero. A banana tava muito gostosa. Ah, o quê? Ai, tava me trolando. Você é uma mentira de verdade. Você vai ter que não. De verdade. Vem cá, sua boneca, gaiata. E aí, pessoal, gostaram dessa historinha da Valentina ser a nossa bonequinha? Então, pessoal, lembrando que se vocês quiserem acompanhar nosso dia a dia, nós estamos mostrando no Instagram nossa casa nova. Tem piscina, tem o quarto da Valentina. Querem conhecer tudo? Então vai lá, Valentina Oficial 5! E em breve vamos fazer o tour! E dá joinha pra cá! Aí a boneca vai falar! Tchau!